Na última sexta-feira, Bruna Gomes e Bernardo Sousa marcaram presença na primeira edição do evento Vogue Loves Fashion Festival, que decorreu entre 28 e 31 de julho no Designer Outlet Algarve, em Almancil, Loulé. O casal foi inundado de carinho por parte dos seguidores e foi nesse sentido que agradeceram a sua presença através das redes sociais, como contamos aqui e aqui. No rescaldo da realização deste evento, o site Mais Algarve revelou esta segunda-feira, dia 1 de agosto, que o evento contou com mais de 45 mil pessoas e que o principal destaque foi para a adesão do público à presença do casal vencedor das últimas duas edições do Big Brother. Foram as estrelas principais de um final de tarde, em que o glamour invadiu o coração da região algarvia. Mais de 10 mil pessoas deslocaram-se ao Designer Outlet Algarve para ter a oportunidade de tirar uma foto com os vencedores do Big Brother numa capa da revista da Vogue à escala humana em real time, pode ler-se na publicação.